rapaziada, Falcão de FM 001, iniciando mais um videozinho pro canal. Galera, é o seguinte, tô iniciando esse vídeo aqui, devido não ter lembrado de iniciar o vídeo lá no dia que eu gravei. Infelizmente, não tem como eu tá gravando evento, esses trem. Antigamente eu tinha alguém pra me ajudar, hoje não tem. Tipo assim, pra ficar rodando com o telefone, filmando. Infelizmente em evento eu não consigo tá gravando pra vocês aí, que eu fico dando atenção pro pessoal. É foto, então não tem nem como eu pegar o telefone no bolso. Mas, então gravei pouco, mas pensa num evento, velho. Não foi porque a gente que fez, não. Mas pensa num evento. Nu, fiquei surpreendido. Top. Agradecer a cada um que foi de coração. Sei que tem muita gente que queria ir, mas não conseguiu. Não conseguiu tá indo. Mas, devido à dificuldade, ou distância e tal, mas vai chegar uma hora ainda que você vai conseguir estar em um evento nosso aí. Eu sei que a gente só tem a melhorar cada ano que vai ser aí, né? Então é isso aí, vem comigo, já deixa o seu like, curte, compartilha com os amigos e deixa seu comentário aí no vídeo aí pra mostrar pra gente o que você achou. Pouquinho que a gente filmou no sábado, galera, lotou, que vocês não estão entendendo, né? No sábado não gravei nada, mas foi no domingo. Mas é isso aí, tamo junto então. Vídeo pesado, também tem o vídeo da entrega do 113 no próximo vídeo. Ganhador muito merecedor de Goiânia. Fica ligado, vocês vão assistir tudo aí, então vem comigo. Ó, a festa começa amanhã. Nem meus caminhões não chegou tudo ainda, ó. Ah, os caras todos de sonzeira lá, ó. E o meu que é pra ficar aqui de frente ao palco. Cadê ele? Juntamente meu gerente. Dá uma voltinha. Vamos trazer pra uma reta. Aí. E aí galera, tamo cá no Superman Cowboy 05 aqui, juntamente Choquinho 011. Olha, coloca uma doida. Aí galera, arrancada de carro aí, ó. São doidos, mata viado. É me derrubar. É brabo. Olha os caminhãozão doido aí galera, ó. Doida. Lambança acessórios. Olha lá, Dedé, ó. Líder refrigeração. A Master Gold e nós. Aí, galerinha. É Henrique Marcos Moreira. É, menino. Aí, galera. Ó, só carrão massa, só o camarão aí, ó. Carro de hoje. Olha lá o guinchinho lá, ó. KBM. Dedelzão. Aí, galerinha. Olha lá, povo. Lembrando vocês, a Fiorino lá, ó. PH aí, ó. Moral. Olha lá a Fiorina que já foi de sorteio, ó.
E o menino já foi de sorteio, agora hoje é o guincho. Guincho EBM. Olha o Camaruzão Victola. A lacraia mais aí, o Dito, ó. Vou lá mostrar ela pra vocês, ó. Eita. As bitolas aqui, ó. Ah, os carros doidos do Brasil. Aí elas aí, ó. As doidas. Olha lá, ó. O carro do Pegorado. Só o carrão doido. A BM zona. Ferramenta, ó. A joinha, ó. Agora pensa na joinha que era zero, velho. O Bocão já teve um desse aqui. Qual nome que é isso, né? A média danada. Forradinha, olha. Que linda dela. Os parceiros também ali do Shop Octo. Valeu, oi. Obrigado, cara. Mandou pra gente aqui, galera. Shop Octos. Lá, o pessoal vai cantar. Olha o opa, beleza? Olha o bonecão aí, ó. Mais um, agora é outro. Agora tem mais. Opa, Choquitão aí, galera. 011 da casa. O Tumé numa motoca dos outros ali, motoca formada. Olha o bonecão fazendo pose. Pronto, acabou. Bora lá fumar. Olha o patinete, galera. Olha o patinete da casa. Só carrão doido, galera. Eles então. Mesmo. Então vai só rodar aqui. Vai lá. Chama na galera.
Perdeu? Olha, tio Canoide. Ó. Bom ou não? Cansei. Olha o negão aí atirando onda. No videogame dele. Da bola aí, galera. Perfect.